galera, a gente tá chegando agora na Fonte Luminosa. Vê que espetáculo. Aqui é o portal de entrada. Minha sogra esquece. Ó galera, tem esse castelo aqui, ó, bem iluminado. Esse outro castelo ali. Ué. Olha galera, que massa, olha. Um monte de coisa enfeitada, pirulito. Uma árvore ali só de pirulito. Castelo. Olha galera, que essa aqui. E aí, que essa tá achando que... Esse ano tá mais bonito ainda do que nos outros. Ali galera, é pra entrar no... pra ver o relógio, né? Eu acho que tem que esperar. Quando eu podia virar? Vai de um pulo ali pra trás. Esse ano o tema é, o anúncio do anjo Gabriel, a Maria. Da, ela tava grávida de Jesus, né? Ela dá luz a... Uhum. Aquela frase, né? Aquela da, de Garanhuns, tá aquela frase. Eis que dá luz a luz no filho. Olha galera, tudo isso aqui é na praça aqui, onde tem o relógio das flores. Tem uma casinha ali de boneca de pano. Mas sempre numa casa assim, para entrar, fica uma pessoa com álcool em gel orientando, né? Ele procurou aí. Olha galera, que show. A gente tá, hoje é segunda-feira e a gente tá fazendo essas filmagens. Eu vou postar na quarta-feira pra vocês verem. Aí se não der pra fazer um vídeo só, aí eu vou fazer vários vídeos, beleza? Eu faço um vídeo aqui da Fonte Luminosa. Não, faço um vídeo lá da Fonte Luminosa, aqui do Relógio das Flores e outro lá do centro, lá da Avenida Santo Antônio. Olha galera, aqui Rapunzel. Que arretado. Galera, tá massa demais, viu? Aqui. Essa aqui é a praça do relógio. Olha como tá show, olha. Tá lindo, lindo. Aí que é essa ali, mais minha sogra. A gente agora tá indo aqui no sentido do relógio que fica aqui, pessoal. Tá bem. Galera, esse aqui é o relógio. Aí fizeram esse castelo em volta do relógio. Olha como tá massa, show. Muito lindo, viu, pessoal? Hoje, segunda, tem muita gente aqui visitando. Final de semana aqui deve ser lotado, né? Geralmente sábado e domingo aqui é mais lotado. Durante a semana tá esse movimento.
Aqui, pessoal, em volta do relógio, olha como tá. Tem essa da avenida. Tá muito bonito, muito bonito mesmo, pessoal. Olha, galera, tem essa outra parte aqui. Aí tem, como é o nome desse carrinho, que você sabe? Esse aqui é setup ali. Olha, galera, que massa, olha. Show de bola, que imagem. O cavalo ali todo pisca, pisca. É uma carruagem, eu lembrei agora o nome. Carruagem. Agora. Nada aqui é tema de princesa. Aqui tem um cenário como se fosse um tema de princesa, né? A gente viu vários cenários, Branca de Neve, ali tinha Rapunzel, Cinderela, o que mais? É mais tema de princesa aqui esse lado. Galera, eu vou ficando por aqui, beleza? Para o vídeo não ficar muito longo, eu vou fazer o vídeo lá da Fonte Luminosa e tem da Avenida Santo Antônio, beleza? Então, no próximo vídeo, eu vou mostrar esses outros dois pontos turísticos. E é isso aí, pessoal. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o seu joinha e comenta aí o que tá achando do vídeo, beleza? Até o próximo vídeo.